O passo a passo de uma família afetada pelas enchentes avassaladoras, contado a partir de dois encontros. Eu saí com a minha filha no meu pescoço, a água na altura do peito, a minha esposa com o nosso cachorrinho no colo. Assim que eu fico pensando que as duas foram resgatadas antes de mim. E eu fiquei com medo de perder minha família. Vamos encontrar Marcos Cruz. Bom dia, como vai? Tudo bem? Bem. Aqui estou com o pai, pronto para retornar pela primeira vez ao local que chamava de lar. Dá pra virar aqui já? Tô virando. Estamos iniciando a nossa jornada. Esse é o cenário, uma imensidão de água. O que vem à mente nesse momento? Muita tristeza, muita desolação, mas também muita vontade de vencer tudo isso. Você costumava passar aqui normalmente a caminho de casa? Meu caminho de casa é exatamente esse caminho que a gente está fazendo. No barco, o empresário Marcos Cruz, de 58 anos, olha ainda incrédulo para seu bairro, o de Harmonia, em Canoas. À medida em que o pequeno barco, pilotado pelo vizinho Cristiano, avança, o coração acelera. Um filme passa na mente de Marcos, dono de um restaurante que é natural de São Paulo e tinha se mudado para a região há apenas 5 meses, vindo de Novo Hamburgo, endereço anterior da família. Jamais, né, eu imaginei que ia colocar minha família num risco desse daqui. Estamos nesse momento cortando o bairro Harmonia. E essa é a situação. O nível das águas ainda está muito alto. Não há nenhum sinal das águas baixarem, pelo menos nesse trecho. Toda essa situação ficou dessa forma devido ao rompimento do dique que bloqueava a passagem das águas do Rio dos Sinos. Com isso, a situação ficou incontrolável e todo esse mar de água surgiu aqui, tornando a situação insustentável. Nesse momento, observo a chegada de vários voluntários e eles estão trazendo mantimentos para essas famílias que não quiseram sair de suas residências. Nesse momento, nós estamos nos aproximando da casa do Marcos. Estamos a questão de 30 metros da sua casa. Já consegue enxergar a sua casa aqui? A chaminé da minha casa, eu consigo enxergar, sim. O que vem à sua mente enxergando a chaminé da sua casa totalmente tomada pela água, só dando para ver a chaminé daqui? A gente vai vencer, a gente vai recuperar tudo isso, cara. O lugar onde viviam o seu cotidiano agora está convertido em um oceano de sofrimento. A coisa horrível que foi esse negócio aqui, enchendo, entrando água na sala de casa, eu e a minha esposa ali puxando os móveis lá para o segundo andar. O que deu para salvar a gente colocou, mas muita coisa a gente perdeu. A água invadiu tudo, a garagem, aqui é a sala de casa. Quando você percebeu que a situação foi mudando e foi ficando muito grave? Porque já estava água no meio do peito. Aí isso perto, em que momento? Sair. Isso já era no sábado, umas 6, 7 da manhã. É, eu tô tremendo porque eu tô cansado. Essa é a situação do nosso condomínio aí. Gente do céu. O que você pensa nesse momento, diante da sua casa, nessas condições? Cara, a dificuldade que foi pra gente poder comprar essa casa, eu dei meu carro na casa, fiquei com o carro da minha esposa. É uma guerra. Eu nunca pensei que eu fosse passar por isso. Isso aqui pra mim é... É como se eu estivesse lá naqueles campos de, sabe, aquela coisa assim, horrível, cara. De batalhas campais. Exatamente. Meu carro tá aqui embaixo, cara. Mal dá pra enxergar? Não dá pra ver nada. Quando você começa a observar que a água está se acumulando aqui? Na sexta-feira, cara. Na sexta-feira? Eu fui na rua de trás e aí eu vi que a água tava subindo. Aí era umas 5 da tarde, aí deu mais ou menos 1,5 km, mais ou menos, pra chegar aqui no entroncamento da rua. Mas você ainda conseguiu chegar caminhando? Sim. Aí Sim. Eu peguei, 10 horas da noite eu voltei lá. A água tinha subido 400 metros. Em que extensão você sabia, você tinha conhecimento de que a sua casa poderia ficar desse jeito? Não sabia. E a informação que a gente teve, se eu não me engano, se foi passado pra gente, é que teria uma lâmina de 50 centímetros de água. Falei, ah, 50 centímetros de água, vamos ficar aqui. A sua mulher e a sua filha foram resgatadas no sábado de barco? Primeiro as mulheres e as crianças. Você não podia ir junto? Não.
Como é que foi essa separação? Ah, é difícil, né? A gente não sabe o que vai acontecer. No abrigo, ao lado da mulher Ana Paula, bancária de 48 anos, e da filha Ana Júlia, de 10 anos, os três se abraçam em uma profusão de sentimentos. Eu fiquei com medo. Eu sei nadar, eu não tenho problema com água, mas o volume de água era tão grande, e aquela turbulência, uma correnteza. Os três sabem que escaparam por pouco. Eu senti muito medo, fiquei muito triste, tive que sair da minha casa, fiquei com medo que eu perdesse tudo. Vai passar, a água vai baixar e a gente vai recomeçar. A minha família é, foi, será e nós vamos ser sempre felizes. Volta a chover com intensidade e também a ventar fortemente. Nós estamos nesse momento diante da BR-386 e essa é a situação. A estrada está completamente alagada, é a estrada usada para ir para o oeste, de onde nós estamos falando, para cidades como Montenegro e Lajeado. Chuva aqui, a essa altura, significa a população em alerta. Uma população já à beira da exaustão.